Fala pessoal, Chapola aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio de Wildland, agora em cores! E vamos já entrar nessa fase e eu vou conversando com vocês. Essa fase aqui é melhor você estar com o Bull Wario, o Wario Touro, porque é bem mais fácil quebrar esses blocos. Como eu disse, cores, oh meu Deus, eu queria muito, muito agradecer Taya X, muito obrigado mesmo, ela me ajudou no primeiro vídeo do Wildland, falando sobre como deixar em cores o emulador. Na verdade, eu não fiz exatamente o que ela me deu a dica, mas o que ela me deu a dica me ajudou a descobrir o problema, porque ela falou sobre colocar algumas opções, e eu vi que o meu emulador não tinha essas opções. Então aí eu percebi, poxa, eu já tenho esse emulador há muito tempo, é melhor eu baixar o mais recente. Então eu baixei novamente um emulador mais recente de Game Boy. Pra quem não sabe, eu uso o Visual Boy Advance, popularmente conhecido como VBA. E bom, e esse novo que eu baixei tinha as opções que ela pediu, que ela falou. E aí eu consegui colocar o jogo em cores. E não é aquela coisa que diga, nossa, mas que cores? Porque, bom, vocês têm que relevar que é um Game Boy Color, né? Mas é melhor do que aquele preto e branco que tava. Então muito obrigado mesmo, Taya X, pelo seu comentário e pela sua ajuda. Muito obrigado, ué? Como assim? Horas! Ele simplesmente andou! Ah! Pior que agora com esse Wario aqui vai ser mais complicado. Como vocês podem ver, tá mais demorado quebrar esses bloquinhos aqui. Com o Wario grande normal. Caramba, o que aconteceu ali? Tipo, ele simplesmente andou pra fora da plataforma. Ah! Tá! Ah, isso tem que acontecer no meu vídeo. É, tem que ser assim, né? Sempre tem que ter a morte estúpida. Até achei estranho que não aconteceu no primeiro episódio. A morte estúpida. Sempre tem a morte estúpida. Mas voltando ao assunto. Muito obrigado mesmo, Taya X, pelo seu comentário e pela sua ajuda. Então vamos continuar agora por Wario Land em cores. E venha logo. A gente tem que esperar essa tomp. Pra quem não sabe, essa coisa azul aqui embaixo é lava. É uma lava azul, mas é lava. Então é. Então e se você toca nela, você morre de primeira. Por isso foi o que aconteceu ali. Tem morceguinhos. Mas essa fase ela é lenta porque você tem que esperar a vontade da Tomp, né? Que nossa. Tá, aqui a gente vem por cima. E foi aqui que eu morri. Ó, de novo. Quase foi de novo. Deixa eu já dar uma avançada aqui. Porque eu sei que aqui tem um buário que eu quero. Isso. Pum. Vamos esperar a Tomp, Womp, sei lá o nome desse treco de novo. Pra nos ajudar a subir, porque aqui tem mais blocos pra quebrar. Como vocês estão vendo, com o Wario Touro é bem mais fácil quebrar os blocos. E é isso aí. Ah, então, uma outra coisa também. Deixa eu mandar um oi para o Rafael Bertunes. Meu xará Rafael. Um oi pra você. E eu gostaria de dizer que a temporada de hoje está aberta novamente para o Wario Land. Então, se você quer que Chapola dê o seu oi... diga nos comentários do vídeo. É. E a porta já tá aberta porque, bom, tem algumas fases que não tem como você voltar. Então a porta já fica automaticamente aberta. Então, temporada de oi aberta. Digam aí se vocês querem um oi. E o Rafael Bertunes, meu xará Rafael, pra quem não sabe meu nome é Rafael. Recebeu o primeiro, vamos ver os próximos. E agora a fase do chefão. Como vocês puderam ver, tem uma caveirinha ali na entrada da fase, eu acho que esse é o nome do negócio, e quer dizer que é a fase do chefão do mundo. Sim, já estamos terminando o chefão, o mundo. E tem um truquezinho pra você ganhar moeda. Se você deixar uma Tomp matar o seu inimigo, em vez de você ganhar uma apenas, uma moeda apenas, como se fosse quando você desse essa empurrada no inimigo, você ganha 10. Então é uma estratégia que você pode fazer, ó. Tipo, se você mata o inimigo assim, ó, você só ganha uma moeda. Mas se você mata com a Tomp, vamos fazer aqui. Deixa ela. Taca ela aqui. Você ganha, ó. 10. Não é legal? Sim. Esteiras. Então esse é um truquezinho. Apesar que eu não vou me preocupar tanto com moedas. Porque mesmo sendo o melhor final, você precisar do máximo de moedas. Eu tenho também mais um outro truquezinho que eu vou mostrar pra vocês. Talvez hoje, não sei. Dependendo de como for a fase. As fases a seguir. Que tem como você ganhar moedas facilmente. Então vamos já andar aqui. E vamos aqui.
Muito bem. E nessa fase também tem aquele botão, ou é um bot... não um botão, é um bloco que vai fazer as fases anteriores se modificarem. É na fase do chefão. Tá aqui, ó. Primeiramente, você pode ver que tem esses blocos aqui, ó, que vocês quebram e entram. Aí tem esse aqui. Beleza. Alterou esses blocos, como vocês puderam ver aqui, ó. Não tem mais os blocos. E alterou as fases anteriores, que vocês vão ver também depois do chefão, que é esse cara, a tartaruga, que é muito fácil, por sinal. Só que eu continuo tomando dano dele, viu? Eu não consigo não tomar dano dele. A gente faz assim, ó. Aí tem que fugir de novo. Ah! Droga, eu acho que eu não peguei o checkpoint, né? Não. Ok, eu vejo vocês quando eu chegar no chefão de novo. Ai, ai, ai. Muitas mortes hoje. Muito bem, estamos de volta aqui. Vamos tentar não ser estúpidos de novo. Sério, eu nunca consigo não tomar dano dele. Tem esse problema. Aí, agora a gente faz assim. Pior que ele é fácil, se você for parar pra pensar. Só que eu que sou burro mesmo. Ó, de novo. Agora ele para e você faz assim e ele morre. Viu? Ele é fácil. Só que eu sou burro. Tem esse porém. Quando você termina o chefão, ele solta um monte de moeda. Tente pegar as de 10, que são essas que tem, ó, a cruzinha. E é isso aí. Terminamos o primeiro chefão e o primeiro mundo. É. Com 200, 307 moedas. E esse é o segundo mundo, Monte Teapot, o Monte do Bully. Mas antes, vamos voltar ao primeiro mundo. E minha nossa, meu cronômetro lascou agora, porque agora eu perdi totalmente a linha de raciocínio do tempo. Demais. De qualquer forma, agora, como vocês podem ver, tem água aqui. Então, essas duas fases, essa aqui e a primeira, estão modificadas porque tem água. E agora a gente pode pegar a saída secreta. E não somente a saída secreta, mas como uma outra coisinha interessante. Deixa só. Beleza, aqui. Olha só! Isso aqui não estava aqui antes. É uma porta com uma caveira e uma fechadura. Que interessante. Como será que. Que é isso? Bom, vamos continuar a fase normalmente. E, oh meu Deus, uma chave! Interessante. Isso quer dizer que a gente vai ter que usar isso. É. Como vocês estão vendo, temos portas e fechaduras e chaves. E isso tem é o que a gente vai ter que coletar durante vários mundos, que são aqueles tesouros que eu mostrei para vocês. Esse aqui é o primeiro tesouro, uma corneta, eu acho. De qualquer forma, temos 15 para encontrar e tem alguns que estão bem escondidos. Esse é o nosso primeiro A. E você precisa estar o Aro Grande para você pegar isso. De qualquer tipo de Aro Grande. Então, é isso aqui que vai nos trazer os tesouros. Eu entrei e saí da porta porque eu sou burro. Muito bem. Vamos continuar a fase agora para pegar a saída secreta. Como vocês lembram, no final dessa fase tinha uma passagem que a gente não conseguia acessar porque ela estava muito alta, porque a gente não conseguia chegar lá. E agora a gente pode, por causa da água. Deixa eu... Ali tem o checkpoint, se eu me lembro bem. Eu estou ignorando tudo porque, bom, eu não me importo. Como eu disse para vocês, eu não me importo. Tá, aqui agora temos mais coisas. Urgue! Droga. Muito bem. Tô jogando muito bem esse negócio hoje. É aqui que tem o... Não, não é aqui. Achava que aqui ia ter um o aro touro, mas não. De qualquer forma. Agora tem água aqui, nessa área onde tinha aquelas areias. E agora a gente pode passar aqui por cima, olha só. E pegar a saída secreta. E é isso aí. E toda vez que a gente termina a fase, a gente fica grande de novo. Muito bem. E essa saída secreta nos leva a uma fase secreta, a qual que não é muito relevante. Ela só serve mesmo para você ganhar moedas. E aqui eu vou ensinar para vocês o truquezinho das moedas. Primeiramente, nessa fase aqui você precisa estar com o Aro Touro, porque é bem mais fácil para ganhar moedas. Tem esses inimigos aqui embaixo, faz assim, ó. Essa fase só serve para isso. Ela não tem nenhuma saída especial, não vai levar a lugar nenhum. Ela simplesmente serve para você farmar moedas, como diria os...
como diria as pessoas, farmar moedas. E aqui no final, pimba. E agora o truquezinho pra vocês. Apertem Start e apertem Select 16 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vai aparecer um cursorzinho ali embaixo, como vocês estão vendo, piscando. Se você segurar B e ficar mudando, você pode modificar os valores aqui embaixo. Olha só, que legal. E com isso você pode colocar 99999 moedas. Você pode mudar corações e você pode mudar tudo o que você quiser aqui embaixo. Tempo, tudo mais. E é assim que eu vou fazer para ganhar os máximos das coisas. Mas no final do jogo. Para poupar tempo, né? É bem mais rápido, fácil e eficiente você sair com muitas moedas. Olha só. Agora a gente sai e temos 999 moedas. Mas é isso aí que eu queria mostrar, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Olha lá as 999 moedas. É o jeito mais fácil de você conseguir. Aperta Start Select 16 vezes. 16? Não sei por que eles escolheram esse número, mas é 16. Mas é isso aí. Muito obrigado mesmo a todos vocês que assistiram. Não se esqueçam, temporada de hoje aberta. E nos vemos no próximo episódio de Wario Land. Eu não sei se o episódio ficou grande ou não. Eu perdi a noção do tempo por causa dos cortes e porque meu cronômetro parou. Mas é isso aí. Até o próximo episódio de Wario Land. Onde iniciaremos... Bom, o mundo 1 já está completamente terminado. Não tem mais nada a fazer aqui. Como vocês viram, essa fase aqui não leva a lugar nenhum. Simplesmente para ganhar moedas. E no próximo episódio, a gente vai para o mundo 2. Que é... Mount Teapot. O monte do Bully. Que parece mesmo um Bully, olha só. Mas é isso aí. Muito obrigado a todos que assistiram. E valeu!